Olá, nós voltamos ao vivo para transmitir a entrevista coletiva sobre a terceira Conferência Global sobre o Trabalho Infantil, que terminou há pouco em Brasília. Acompanhe. Deixa eu só falar rapidinho aqui para vocês, um minutinho. Acho que falar do orgulho, da alegria, vocês viram que a fala dos próprios trabalhadores, empregadores, da sociedade civil, reconhecendo o sucesso que essa conferência representou. Eu acho que, de fato, é um sucesso em todos os sentidos. Nós conseguimos fazer, né, Guy Ryder, uma conferência democrática, ampliamos a participação, conseguimos ter praticamente o dobro de países no Brasil, se comparado com a última conferência, conseguimos ampliar muito a participação de trabalhadores, ampliar muito a participação de empregadores, a sociedade civil participou ativamente. Essa conferência nós fizemos de forma diferenciada, já iniciando desde o ano passado uma construção conjunta com a sociedade civil, trabalhadores e empregadores aqui no Brasil. Portanto, o resultado desse trabalho é coletivo. Fizemos isso também internacionalmente, além da Carta de Brasília, nós temos como legado a plataforma que foi construída. Então, nós temos, a partir de agora, uma plataforma que incorpora não só tudo que foi discutido nessa conferência, como daqui para frente nós passamos a usar a plataforma para fazer o debate, um acúmulo coletivo para chegar na próxima conferência, alcançando as nossas metas e comemorando resultados ainda mais ambiciosos. Eu acho que o sucesso da conferência se deve a duas principais questões. A primeira, que de fato os avanços que nós tivemos de redução do trabalho infantil no mundo são muito importantes. O mundo conseguiu reduzir em um terço o trabalho infantil e isso nos encorajou a todos a vir para essa conferência sabendo que nós podemos mais. E acredito também que não é com pouca humildade que o Brasil, como referência mundial de redução do trabalho infantil, também atraiu vários países que vieram aqui conhecer porque o Brasil está conseguindo reduzir muito mais o trabalho infantil. Enquanto o mundo reduziu em um terço o número de crianças e adolescentes trabalhando, o Brasil conseguiu reduzir em dois terços para nós brasileiros. Isso é um orgulho muito grande. Então, acho que nós saímos daqui com muito mais unidade de ação, com mais disposição de trabalhar e acreditando que nós temos que ter metas muito ousadas. E queria aqui, junto com a OIT, poder declarar essa nossa determinação e avançar cada vez mais. Okay. Ministra, bom dia. Meu nome é Soane, eu sou repórter da TV Brasil. E a primeira coisa que eu queria saber é exatamente o número de crianças e adolescentes no Brasil que fazem parte dessa estatística de realizar atividades, as piores atividades que são consideradas pela OIT. O número, no mundo são cerca de 85 milhões. Aqui no Brasil, quantos são? E, assim, perguntar também se essa meta de até 2016, se vai ser possível cumprir no Brasil. E a segunda coisa que eu queria que você destacasse, quais foram os pontos fortes em relação às ações até 2016 que vão ser tomadas para que se chegue a essa meta, né? Eu vi que tem uma questão de sistema de punição um pouco mais rigoroso, uma legislação um pouco mais rigorosa. Que pontos você destacaria dessa declaração? Bom, nós temos no Brasil 2 milhões de jovens acima de 16 anos trabalhando e 1 milhão e meio abaixo de 16 anos. Eu faço essa diferença porque a forma de trabalhar, né, que os governos, sociedade civil, cada um de nós tem que atuar para reduzir o trabalho infantil, ele é diferente nessas duas faixas de idade, aliás, em três, né? Crianças entre 14 e 16 anos têm que ter um determinado tratamento, que é garantir que a gente melhore a aprendizagem, a legislação de aprendizagem. Isso está já no horizonte do nosso trabalho, envolvendo inclusive Ministério Público, Judiciário, parlamentares. Então, essa é uma próxima tarefa no nosso período, que está no nosso horizonte. Além, acima de 16 anos, que é garantir que a gente possa ter qualificação profissional para todas as crianças, a nossa maior desafio é a educação, né? O Brasil ele não está diferenciando a meta de
reduzir o trabalho infantil de piores formas ou não. Nossa meta é reduzir o trabalho infantil em todas as formas. Portanto, nós estamos com uma meta realmente bastante ousada e como nós tivemos uma redução muito impactante no último período, nós continuamos apostando na ideia de alcançá-la. Nós não tiramos aqui metas por países, né? A conferência era uma conferência global. Então, algumas questões saíram como orientação. Uma delas é que a gente consiga que todos os países assinem as convenções internacionais. A meta principal, o objetivo principal de ampliar a oferta de educação, de fortalecer o cumprimento da legislação em cada um dos países. Então, nós tivemos em cada uma das mesas organizado orientações gerais que nos ajudarão a... É muito diferente o trabalho em cada um dos países, portanto, para cada país a gente vai ter que medir isso. Acho que você quer falar também, ué? Não. Tinha perguntas. A senhora Dima. Mr. Raida, my name is Offences Timo from SABC TV from South Africa. I heard you mention that the highest rate of child exploitation is actually in the sub-Saharan Africa. Yes, I'd like to know, you mentioned that the world should actually focus on reducing the numbers since the highest rate is actually there. What is it that the world can actually do to reduce that highest rate? Yes. I will answer the question in English. The statistics show two things very clearly. That the biggest numbers in absolute terms of child labourers are in Asia Pacific, but in percentage terms, you're absolutely right, sir, the highest numbers in terms of the percentage of children at work is in sub-Saharan Africa, 21% of young people. The world average is 11%, so it's nearly twice as high. And of course, we know that the child population in Africa is also growing the quickest in the world. So there's some pressure on the numbers. But the question is, what do we do about it? Now, we know that child labour around the world is concentrated particularly in the agricultural sector and in the informal sector as well. So in sectoral terms, these are particular targets for Africa. But in terms of the strategies, I think we have to seek to apply in Africa the same strategies that have worked in other regions, adapted to local circumstances, but you need a combination of good legislation, good enforcement, access to education, I think it's vital, decent social protection, income transfer schemes. And I have to emphasize this, we really do need the political will of African leaders, African social partners, to put these elements together and to move forwards. I see no reason, sir, why Africa in the end is very much different from the other regions of the world in terms of the strategies. But I think we do need a focus from here to 2017, when we have the next conference on your continent, on Africa. Boa tarde, ministra. Good afternoon, Mr. Raya. Ministra, a senhora fala que a meta é a redução do trabalho infantil. Então, eu queria saber da senhora, são duas coisas. Primeiro, qual é o índice dessa redução, de quanto para quanto? E a segunda coisa, quais foram... A senhora disse que assim, não se fecha compromissos por países, mas o que o Brasil se comprometeu a fazer durante a conferência para a redução ou erradicação do trabalho infantil? Bom, nós, como eu disse, temos estratégias diferentes para as diferentes idades. Qual que é o nosso grande desafio agora, na nossa avaliação? Nós temos que garantir que 2 milhões de jovens têm acima de 16 anos de idade. Eles não estão proibidos de trabalhar, estão proibidos de trabalhar de forma ilegal, que é sem carteira assinada, em situações perigosas. Portanto, o nosso maior desafio para esses jovens, que no caso do Brasil, 80% deles
não estão em situação de pobreza, são jovens que têm uma família com renda per capita acima de R$500, são jovens que estão em sala de aula. Portanto, eles já estão em sala de aula, eles não estão em situação de pobreza. Qual é o nosso maior desafio? Garantir que esses jovens encontrem na escola também uma perspectiva de se construir como um cidadão adulto. Portanto, tornar a escola mais interessante é uma das nossas metas. A gente já vem trabalhando nesse sentido, tanto com oferta de ensino técnico, em especial eu destaco que o Brasil fez um esforço gigantesco ao longo desses 10 anos de ampliar o número de escolas técnicas. Nós ampliamos em 306 escolas técnicas, 91 delas escolas rurais, exatamente para ofertar ensino técnico e tecnológico para jovens. Por quê? Porque muitas vezes o ensino médio não se coloca como perspectiva para esse jovem. O ensino médio casado com o ensino técnico e tecnológico já se constitui como uma atração. No caso da agricultura em especial, onde a gente tem uma parcela importante dos nossos jovens trabalhando, a escola técnica agrícola é uma alternativa muito interessante. Portanto, trazer esses jovens para a escola técnica, ampliar a oferta de ensino, seja ampliando escolas como nós fizemos, seja ofertando o Pronatec. O Pronatec foi uma alternativa recente, construída ainda no começo do governo da presidenta Dilma, onde nós estamos, seja simultaneamente, seja alternadamente, ofertando o ensino médio junto com cursos de qualificação profissional, oferecendo a esses jovens alternativas de se constituir como profissionais qualificados. Então, transformar essa escola numa alternativa interessante, que ajude esse jovem a construir o futuro, para nós é o maior desafio e ele está em andamento. Okay. Não, nós temos uma situação que nos preocupa muito e que a gente vem, eu acho que a lei de resíduos sólidos no próximo período vai ajudar, que as crianças em situação de lixão, trabalhando em lixão, esse eu acho que é um desafio não só no Brasil, mas em outros lugares, e isso está colocado no próximo período, quer dizer, a solução para isso é inclusive o fim dos lixões, mas imediatamente nós temos que eliminar crianças trabalhando em lixões antes mesmo de acabar com os lixões. Então, acho que esse é um desafio, falando no curtíssimo prazo, em situação emergencial, que eu acho que está também como um desafio colocado para o Brasil. Ok, nós sabemos que... É assim que a gente tem que trabalhar, né? Com metas ousadas. Ok, meu nome é Luana, eu represento o Trabalho Legal da TV Justiça. E nós sabemos que o número de trabalhadores infantis vem diminuindo aí, né, realmente. Mas como esse número vem diminuindo lentamente, os senhores não acham que é uma hora de reavaliar uma nova data para alcançar esse objetivo de erradicar o trabalho infantil? Bueno, vou tentar contestar a nível mundial, não hablo por Brasil, hein? Usted sabrá que en 2006 nos fijamos el objetivo de eliminar completamente las peores formas de trabajo infantil por el año 2016. Y yo tuve que decir a la abertura de la conferencia que el ritmo de progreso de los últimos 4 años no nos va a permitir llegar a este objetivo en 2016. Yo creo que tenemos que insistir en este mismo objetivo y tenemos que intensificar el ritmo de nuestros esfuerzos para eliminar las peores formas de trabajo infantil el año 2016. Yo quiero llegar a la próxima conferencia en Argentina en 2017 ya con este objetivo hecho. En cuanto a las demás formas de trabajo infantil, hoy día hay 168 millones de niños trabajando. Hemos bajado por el tercer parte en 12 años, pero también yo pienso que tenemos que intensificar nuestros esfuerzos y acelerar el progreso.
Ministra, Marcela, da Rádio Nacional da Amazônia. Segundo esses últimos dados da PNAD, a região norte foi a região que mais diminuiu o número de crianças trabalhando. E a gente sabe que o Brasil acompanha esse número nacional de 60% mais ou menos de crianças trabalhando na agricultura, né? Tem alguma ação prevista especificamente para essa área? Olha, esse número de 60% é um número antigo. Tá? Hoje, se a gente for olhar os números do Brasil hoje, a maior parte das crianças está no meio urbano, certo? Então, se a gente for considerar, várias coisas mudaram. Se a gente olhar a década de 80 e 90, quando a gente começou a luta para erradicar o trabalho infantil no Brasil, a gente teve uma grande transformação. As crianças estavam fora de sala de aula, hoje estão em sala de aula. A maioria estava no meio rural, hoje a maioria está no meio urbano. Não porque aumentou o trabalho infantil no meio urbano, mas porque diminuiu muito no meio rural. E os jovens, a maioria eram muito pobres e hoje não são. Então, nós tivemos uma transformação grande da situação de trabalho infantil no Brasil, graças ao, como resultado dessa nossa atuação. Então, eu acho que o caminho, mais uma vez, aqui implica na redução da pobreza no Brasil, que tem nos ajudado a superar esses dados e entrar com a oferta de escolas. No caso do meio rural, esse é um desafio grande, de fato, de ampliar o número de escolas, melhorar a qualidade das escolas. Isso é uma tarefa que nós estamos trabalhando no MDS, junto com o MEC, exatamente para regiões pobres, que é ampliar a oferta e a qualidade das escolas rurais no Brasil. Ministra, outra pergunta. Quais seriam os setores que mais sofrem com o trabalho infantil? Ou seja, os maiores índices são de crianças e adolescentes trabalhando. A agricultura é um deles, quais seriam os outros? E a outra pergunta, another question for you, Guy. I'm going to ask in Portuguese. So, qual seria o caminho para acelerar essa redução do trabalho infantil no mundo? Não só no Brasil. A gente não encontra mais no Brasil aquelas grandes cadeias que concentravam o trabalho infantil. Você fala assim, aonde está concentrado o trabalho infantil? No trabalho doméstico. E é por isso que o desafio é tão grande hoje no Brasil, porque a gente reduziu muito, portanto, agora nós estamos com o núcleo duro do trabalho infantil, aquele difícil de acabar via fiscalização. Então, a ação de fiscalização que você pode fazer no setor privado, que é entrar numa indústria, identificar trabalho infantil, né, e modificar essa situação, no caso do trabalho doméstico, você não pode fazer isso, né? Então, o grande desafio nosso agora é conseguir alterar a situação do trabalho infantil dentro das casas, dentro das propriedades rurais. E esse desafio, além de ser um convencimento, é um desafio cultural também, mas ele está colocado agora para o país. E eu acho que o caminho é continuar reduzindo a pobreza, ampliar a oferta e a qualidade da educação, mas também fazer campanhas de mobilização para que a gente acabe com o trabalho doméstico. A pergunta... Sí, para contestar a la pregunta que a mí me dirigieron, ¿lo hago en español o en inglés? En español. Pues yo creo que no es tan difícil contestar. Yo creo que el presidente Lula nos dio una parte de la respuesta esta tarde, cuando dijo que si los recursos, que están recursos financieros, que están dedicados a otros propósitos, sean militares o otro, fueron dedicados a la lucha contra el trabajo infantil a través de la educación, a través de la protección social, políticas de bolsa familia de este tipo, pues avanzaríamos a un ritmo muchísimo más rápido. También hay que decir que en los años que llevamos luchando contra el trabajo infantil, hemos obtenido mucha experiencia, mucho conocimiento de las políticas que funcionan. Y eso es necesario, este intercambio de experiencias, porque aunque parezca mentira, el fenómeno del trabajo infantil es muchas veces un fenómeno complejo, y las políticas para
luchar en contra de ellos tienen que también ser bastante sofisticados. Y así que yo creo que es una mezcla de recursos, inversión, de voluntad política, y yo creo que el gran valor de esta conferencia es que hay una voluntad compartida a nivel mundial políticamente, pero también este conocimiento, el desarrollo de políticas que sabemos muy bien funcionan, y el intercambio de experiencia. Y ahí, si me permite, ministra, Brasil tiene un papel importante, porque Brasil tiene una enorme experiencia en políticas que sí funcionan en cuanto al trabajo infantil. Y Brasil es también un líder, en mi organización de toda forma, en la colaboración sud-sud. Y yo creo que con esta modalidad, Brasil puede prestar un servicio muy importante a nivel internacional en la lucha contra el trabajo infantil. Senhor diretor da OIT, o senhor conversou previamente com o ex-presidente Lula e igualmente com a presidente Dilma também. Eu queria saber o que os senhores conversaram exatamente, o que foi o tom da conversa, enfim, os relatos e as experiências compartilhadas. Foi a confirmação de coisas que já, por meio da ministra e outros colegas do governo, que já sabia. Brasil tiene un fuerte compromiso con nuestra organización y con los objetivos de nuestra organización, que son trabajo decente y la promoción de la justicia social. Y yo recibí, sobre todo de la presidenta Dilma, la aseguranza que Brasil iba a seguir como actor. Como actor comprometido en el trabajo de nuestra organización. Es la continuación de la experiencia que yo conozco de Brasil de hace bastante años y me alegro por ello. João Pedro, da TVNBR. Bom, uma pergunta para os dois. Eu queria saber quais são os encaminhamentos a partir dessa declaração no nível dos países, no nível global. Isso vai ser apresentado a outros organismos internacionais, por exemplo. Enfim, quais são os próximos passos a partir dessa declaração? Bueno, de forma institucional, es mi responsabilidad ahora llevar la declaración de Brasilia a mi consejo, la OIT, y vamos a formular las políticas adecuadas para dar seguimiento a la declaración. Eso a nivel internacional, y yo espero que cada país aquí representado también va a hacer lo mismo a nivel nacional. En cuanto a la colaboración con otros organismos internacionales, hablé esta tarde de la necesidad de que las distintas organizaciones de las Naciones Unidas, cada uno desempeña su papel correspondiente. Yo sé muy bien que la lucha contra el trabajo infantil sí depende de las políticas laborales que corresponde a la OIT, pero también depende de las políticas educativas que corresponden a otras organizaciones, pero también de las políticas de las instituciones financieras internacionales, también el Fondo Monetario, el Banco Mundial. Y yo quiero que en el diálogo que mantenemos con estas instituciones también podremos involucrarles de forma positiva en la lucha contra el trabajo infantil. Es una parte importante de los desafíos que compartimos. Obrigado, gente. Super obrigado. Obrigado.
Você assistiu ao vivo a entrevista coletiva sobre a terceira Conferência Global sobre o Trabalho Infantil, que terminou nesta quinta-feira em Brasília. Durante 3 dias, delegações de mais de 150 países trataram de temas como o trabalho infantil urbano, na agricultura e nas cadeias produtivas, além de apontar casos de violação de direitos de crianças e adolescentes. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.